Manda ver então o recado aí. Então o recado é o seguinte, galera. Esse é meu trabalho, é assim que eu vivo há mais de 20 anos, com a minha arte, né? Um abração aí pro Ventania, que também passou por isso na estrada. Nós passamos isso e outros estão passando. E tem uma galera que toca também massa, que tem que divulgar, que eu acho que é legal divulgar o trabalho. Outros são mais ocultos, é uma escolha. Mas esse trabalho eu estou divulgando para fazer show. E o meu amigo que está filmando essa história aqui, pode falar com ele tem meu endereço. Ele vai contactar com vocês aí pra gente fazer um show aí sem pironete no caminho. Legal? Um abraço, um beijo lá de Perinópolis.